Galera, são 10 para 6 da manhã. Estamos aqui no Trevinho aqui, vamos passar pelo estado do Pernambuco. Olha quanto jumento preso aí na polícia rodoviária. A polícia pega e tira da pista. Aqui vai para Maceió, vamos para Garanhuns, Canapi, Delmiro Gouveia, aproveito planando. Logo aqui na frente já é divisa aqui já de Alagoas com Pernambuco. Vai lá, cadê os pernambucanos? Hoje é dia 27 de fevereiro de 2015. São 5h50 da manhã, 10 para 6. Um abraço, galera. Até depois. Daqui a pouquinho nós estamos de volta aí.